É, realmente não quero mais convencer ninguém, estou bloqueando geral, é para falar para ti o que, é que eu estou vendo, o que, é que pode acontecer e lá para frente a gente de repente vai conversando e decidindo a estratégia, no horizonte de curto prazo não tem nada para fazer a não ser você cuidar da sua própria vida, eu vou repetir a gente perdeu o país como o ministro Barroso falou, perdeu Mané a gente perdeu o país e agora, o que, que você tem que fazer? Você tem que se preparar para esse cenário. Ah, mas o que, que nós podemos? Não, não pode fazer mais nada, cara. Teve eleição, é, a gente perdeu. Ah, mas os militares, meu. Não tem um general que eu diria que tem condição de reverter esse cenário. Dos poucos que eu confio, dos poucos, nos poucos que eu confio, nenhum vai entrar em jogo para reverter isso. Não tem por onde. Ah, nós vamos ficar nas ruas paralisando, papo furado. Isso tem muita coisa de estruturas mais organizadas que nada mais querem do que alavancar o capital político próprio para negociar vaza para negociar grana, para negociar cargo, para negociar benefício. Não confiem no Valdemar da Costa Neto, ele não é o novo herói da pátria, patriota, assim como Bolsonaro se corrompeu, entregou todas as nossas famílias e o Brasil por um preço de banana. O pior não foi que a gente foi vendido. A gente foi vendido por pouco. Então não adianta olhar e falar assim: o que você vai fazer agora, Abraão? Eu não vou fazer nada, vou tocar a minha vida, vou cuidar da minha família. E por uma questão de afinidade, sei lá. Eu vou conversando com vocês e falando a minha percepção: o que vai acontecer? O Brasil vai virar Venezuela? Não, não vai virar Venezuela. O Brasil vai ser Argentina em seis meses, como Paulo Guedes falou, não vai ser Argentina por em seis meses tira isso da tua cabeça o que vai acontecer vai acontecer eu acho o que eu venho falando para vocês a inflação vai ser mais próxima de 10% ao ano o bolsonaro deu uma segurada na gambiarra como foi os últimos dois anos de governo dele foi uma gambiarra atrás de outra uma porquice atrás de outra a inflação que ele segurou no populismo barato ela vai ela vai aparecer agora com o, o, o aumento da gasolina e com a questão da energia elétrica. Se não corrigir, vai piorando, vai gerar mais rombo e o câmbio vai subindo e vai tendo inflação de outras formas. Mas quem plantou, quem abriu as portas para o inferno foi o Bolsonaro. O Lula vai pegar o caminho já aberto e vai trilhar ele. Tá? Mas não é que vai virar Argentina rapidamente, não vai faltar a carne, vai ficar mais cara a carne, mas não vai faltar no supermercado. É, vai aumentar a violência vai continuar aumentando como vem aumentando nos últimos anos não tem novidade absolutamente nenhuma do que está acontecendo então o cenário que eu vejo é mais ou menos esse você tem que tocar a sua vida se preparar para os próximos quatro anos pensar no que é melhor para a sua família aonde você quer estar e daqui a três anos e meio talvez apareça alguém algum movimento a gente não tem nenhum partido hoje Talvez em dois anos a gente consiga criar alguns vereadores por, pelo Mais Brasil, por Mais Brasil 35, para ter uma bancadinha de vereadores. É muito pouco. Hoje a gente não tem nenhum partido para a gente conseguir enfrentar o um mecanismo. Ah, o Partido Novo, esquece. O Marcel Van Rasten lá, do, esquece. Não, não vai, não vai. Partido Novo, gente. Vocês estão depositando as esperanças num Partido Novo. Esquece. O Valdemar o, o vai usar o Bolsonaro igual ele usou o Tiririca para capitalizar o partido dele, ter deputados durante algumas eleições. O Tiririca foi reeleito e reeleito elegeu um monte de deputados na base da piada durante, eu acho que, quatro, cinco eleições. O Bolsonaro vai ser usado do mesmo jeito a troco de banana, que é o preço dele. O caráter dele vale tanto quanto pagam por, pelo que é. Então é isso aí. Sei lá, vai ser uma mansãozinha para cá, o ski para lá toca ficha é isso que ele vale tá quem tem valor não tem preço eu diria que a família bolsonaro ficou muito rica nos últimos três anos o que me chocou mais quando me chocou foi quando começou a aparecer a mansão do flávio foi ali que eu falei ah, não não é na não é que ele está errando mas na boa fé ali eu perdi a confiança completamente na integridade deles e comecei a a bater quando eu vi palpavelmente que havia, sim, sinais de enriquecimento da família. Isso foi recente, não foi? Tem um, um ano, não tem muito mais do que isso. Que é, ficou claro as mansões, né? depois a viagem para Mônaco, e aí o escracho, que são jet skis, etc. E tal. Então não é para perder a esperança, não é para entrar em parafuso. O que aconteceu? A gente perdeu, não vai conseguir reverter. Não tem como. Ah, nós vamos para a rua, isso tá sendo, vai ser capitalizado pela turma do Valdemar. Já saiu um monte de banners, um monte de postagens, mostrando ele como o rei dos patriotas, o Valdemar da Costa Neto. Tá? E ele vai negociar com o Lula. Por baixo dos pantos, ele vai negociar algum acordão com o Lula. É isso que está em jogo. É isso que está acontecendo. Você vai para a rua, você vai se expor, você vai, leve seus filhos, isso. Mulheres e crianças na frente. Nós vamos depois, na retaguarda, isso. É a, é a, é a síntese do bolsonarismo. Vocês todos! Inconscientemente juraram defender a sua pátria. Porque se forem convocados, vocês vão na frente, na, na linha de frente, na minha frente. O militar vai mais atrás. Vai primeiro, vão primeiro vocês. Porque se forem convocados, vocês vão na frente, na, na linha de frente, na minha frente. O militar vai mais atrás. Vai primeiro, vão primeiro vocês. É a covardia na sua no, no, no seu apogeu. Bolsonarismo, além de tudo, é um movimento covarde, que os líderes vão atrás. Não tem. Cadê os seus líderes? Aonde estão os representantes desse movimento? Os senadores eleitos, onde estão os deputados eleitos? Aonde estão os líderes desse movimento? Aonde eles estão? Estão escondidos. Usando o pessoal como bucha de canhão, vocês vão na frente, eu vou depois. Não tem um deputado, não tem um senador. E o governador está jogando do outro lado. Os governadores bolsonaristas, o Tarcísio em particular, já está do outro lado, fez a secretaria do. O Kassab é secretário, é o secretário mais forte que tem no estado de São Paulo. Quem não conhece o Kassab, eu diria que o Kassab é um Maluf turbinado, é um Maluf perigoso. O Maluf não é perigoso perto do que o Kassab é capaz de fazer. Então, assim, resumidamente, o que nós temos é isso. Prepare-se. E você, do ponto de vista pessoal, tem muito para se preparar para preparar seus filhos, seus netos. Buscar o quê? Que eles tenham um ofício. A gente gostaria de fazer isso com uma nação. Não deu. Faça o que a gente gostaria de fazer para a nação, faça para sua família. Seus filhos falam inglês, falam espanhol. Seus filhos têm um ofício, seus netos têm um ofício. Eles têm bons valores, eles andam em um meio que em uma ou duas gerações não vai ter. Um pagodeiro, tatuado, um fumador de maconha, um usuário de coco, de, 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 né, de, de pó branco, drogas, etc e tal, é, andando junto, com um neto, com uma neta, ou namorando, ou casando, ou engravidando uma neta, uma filha sua, ou mesmo ela se tornando, ou ele se tornando um usuário. Está na hora de você tentar fazer o que a gente pregava para a nação fazer para sua família terminou para sua família, pessoas próximas, defenda os valores, a verdade adiante, cai fora do bolsonarismo. Perdemos, perdeu Playboy. A gente perdeu, perdeu, perdeu porque militares e bolsonarismo entregaram o futuro das nossas famílias a troco de banana.